bem com vocês? Sejam muito, mas muito bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje, gente, tem uma coisa pra falar muito legal pra vocês, porque eu acho que vocês vão adorar. Eu vou fazer uma trollagem com a Karine, falando que eu vou sair da escola, que a gente vai se separar, nunca mais vamos se ver, que minha mãe vai ter que se mudar e eu vou ter que falar um monte de coisa pra ela, viu? Então, eu vou ligar pra ela agora, viu? Peraí. Alô, Karine? Oi, Isabela, tudo bem? Tudo, amiga. E você? Também. Amiga, tem uma coisa pra te falar não muito boa. Por quê? Sabe, amiga, eu tô chocada com isso. Por quê? Mas me fala que eu tô curiosa. Amiga, eu saí da escola. Mentira, Isabela, nem começa. Mentira isso. Sério, amiga, como é que eu ia brincar com isso? Não, vai ser uma louquinha mesmo, não sei o que tá fazendo. Não, amiga, mas eu não faria isso com você sabe, né? Sei. Perfeitamente. Amiga, Ah, minha mãe quer se mudar, não posso fazer nada. que isso, Isabela? Fala com ela, pra onde que ela quer se mudar? Quero saber de tudo, fala agora. Amiga, ela tá trabalhando. Não, mas eu quero falar com ela, pra onde que ela vai? Ela vai pra Belém. E você não vai, né? Você vai ficar aqui com a tua avó. Mas como? Todo mundo vai pra Belém, amiga. Mentira, Isabela. Amiga, como é que eu ia brincar com isso, amiga? Eu sei como você é, Isabela. Tá, vocês sabem como eu sou, mas eu também não quero ir, mas eu tenho que ir, que droga. Mentira. Amiga, é sério, eu tô falando sério. E agora, a gente nunca mais vamos se ver. Sério? Sério, amiga, como é que eu ia brincar com isso? Ai, meu Deus. E agora? O que a gente faz? Não sei, amiga, o que você tá pensando agora? Não, nada. Eu tô pensando em chorar. Também. Ai, meu Deus, tô com medo. A gente não pode ficar separado. Eu sei, amiga, mas é a mãe, né? Minha mãe, ela quer que eu vá pra Belém junto com ela. O que eu posso fazer? Ai, Isabela, não acredito. Eu quero falar com ela de qualquer jeito. Vou falar com o WhatsApp com ela. Mas não tem como, ela tá trabalhando. Como não tem, Isabela? É sério, amiga, e agora? O que a gente vai fazer? Oi, Isabela. Mentira isso. Amiga, Oi. isso é trollagem. Mentira, amiga. Não acredito. Não faz isso. Ai, Gente, ela acreditou na trollagem. E aí, amiga? nossa, mas mentira isso, né? Amiga, isso é trollagem, te trolei hoje. Ai, que susto. Você vai ver só. Você vai ver só. Ó, isso daí é vingança, viu? Vingança, mas vai ver só. Tu vai ver. Você vai ver. Ô, gente, eu fiz essa trollagem com ela porque ela cai direitinho, gente. Né, Cá? É. Ela tava quase chorando, gente. Aham. Meu Deus, Karine, calma, eu não vou nunca embora. Beijo. Beijo, Suave. tchau. Gente, ela caiu, graças a Deus. Viu? Então, gente, a gente precisa fazer mais trollagem com ela, viu? Beijinhos, até o próximo vídeo.